4 Lima, ok? Berlinga, ok? A bordo do nosso voo azul. Antes de decolarmos, preste atenção às nossas instruções de segurança. Mudanças de nível com centro de cola, NIC de 2 alta transição, artil, sobe via. Aciona 3540, controle da Alegre 90 de sol. Azul 4206, um cotejamento correto, somente para confirmar, sobe via. Reporte pronto para o seu excelamento. Ciente, sobe via, bota a posição de partida. Ameaça aqui em Porto Alegre, aviação geral, obstáculos, obras, pássaros, terreno aí. Retirou o na saída aí, tá legal? E por isso que as duas sobre estão equipadas também, na máquina de centena, pássaro, uma bombazinha, está certo aqui na tarde, fazendo uma coisinha aí, para esperar que a gente ir agora. É. Vamos decolar da pista 1, vocês vão ver a produção de extensão, tá molhada ela. A saída vai ser essa 22 alfa, carta 10-3 delta, efetiva 16 de junho, é nave 6. Tá? Nossa primeira restrição é o 150 abaixo da posição drop. MSA podemos considerar 4000 e vai ser tenso, né? A transmissão é isso? Artigo, isso aí. 6 mil a nossa grid mora aí, tá? Extra Fuel Time, temos ali 4 toneladas, 1,59 alternando ali a pressão do galhão. Tem Campinas do lado ali, tem Ribeirão Preto, tá legal? Nós transportes, temos uma esportiva para ingresso em cabeceira 1-1, está esperto lá na dúvida para perto. Só que mais nós temos 270 metros, 1,73 baixo. Final dessa aí vai ser manter a proa até o Papa Alfa 024, depois volta para Dakar, 4 mil pés, arruma a casa e volta os contatos. Já contatos melhores, mas ainda vale a situação. O decolar está sendo baixo do peso máximo de pouso. 100 quilos. 100 quilos, é isso aí. Vai dentro da redonda para voltar imediatamente, só analisar a meteorologia. Rejeição, até se nós para com qualquer mensagem, baixa energia, simplesmente é muito molhado. Se nós de AB1, só para aquele que pode cantar para nós, e ser considerado relevante para comer de segurança de voo. Ela até sem stop, parou, parte do peito e igual instruções. Faz encaminhar se tiver, se não, QRH, dois alcanos, situação controlada, então é convicto, é convicto, talvez se ganhar. Segundo AB1, decisão vai se continuar, então calado de voo, voo, navega comigo, calma, elegância, é da bagagem, esse é meu curso de ação. Está chamando o seu nome do instrumento alemão. Quer sempre? Bom, bom. Alguma coisa, comandante? Obrigado. Vale. Bom, para nós. É.
Há uma brasileira no cockpit, que apareça o checklist, por favor. Agora. Viagem para vocês e até mais. Obrigado, Pedro.
Ó, check. Estamos ali 30%. Azul 420 no meio, taxi para o ponto de espera da pista 1, via Mike 3, branco, quando pronto no ponto de espera, reporte o agitador do aeroporto. Azul 476, autorizado por estacionamento 3 Romeu, cauda 11, cauda 11, reporte pronto o taxi. Autorizado por estacionamento 3 Romeu, cauda para 11, 37 mil, reportado para o taxi. Visor com a pista 12 Bravo. Ponto de Bravo, ciente, o ponto do taxi.
essa número dessa? A do motor já não meia boa, não pode pagar,
Olá pessoal do canal Asa, boa tarde. Bem-vindos a bordo, me chamo De Paula. Hoje estou como comandante do voo 420.000, que se originou em Porto Alegre com destino a Guarulhos. Já estamos descendo para Guarulhos, onde procedimento previsto em uso é o ILS Yankee, cabeceira 28 esquerda. Céu cavoque, temperatura de 31 graus. Agradeço a todos. Compartilhem o canal, sigam. Para poder apoiar o nosso amigo comandante Robert Zwerding. E é isso daí, bem-vindos a bordo. Olá pessoal, tudo bom? Bem-vindos ao canal Asa. Me chamo Marcos Andrade, sou o primeiro oficial do voo hoje 4206, por destino a Guarulhos. Hoje estou como pilot flying. Então estou fazendo a operação de pouso e decolagem nesse voo de hoje. Iniciamos a jornada lá em Porto Alegre, vamos para Guarulhos, provavelmente troca de aeronave lá em Guarulhos e daí seguimos para Recife, que é a nossa base, e encerramos lá. Para mim amanhã é folga, para o comandante também, e bem-vindos a bordo aí, espero que curtam o vídeo. Valeu! Thank you.
1,000 stable. 1,000. Minimum 500. Retard. Spoilers. Vamos fazer um preço para o meu.